Salve rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Bravix e hoje eu tô aqui no início do vídeo só pra avisar pra vocês que hoje eu não vou estar jogando aqui na minha conta, beleza? Eu vou estar jogando aqui na conta de um amigo meu, ele me emprestou pra eu poder fazer esse vídeo e ela é bem upada, velho, ela é MVP+, e caso alguém, sei lá, velho, sei lá, mano, quiser vem falar alguma coisa comigo, sei lá, da conta, se quiser comprar a conta, porque a conta tá à venda, entra aí no botar em Discord na descrição. Hoje o vídeo vai ser sobre som de teclado e mouse, então, mano, não repara muito no mouse não, porque o mouse é um da Positivo, beleza? O teclado é um da Robson, ele é semi-mecânico. E eu não sei se vai ficar bom, velho. Se ficar bom eu posso, se não ficar bom eu posso do mesmo jeito. Vai ter pessoa falando mal, vai, mas é a vida, mano. E é isso aí. Eu vim trazer aqui porque tipo uma pessoa, um dos meus amigos que pediram pra eu poder trazer esse vídeo. E eu vou estar trazendo, beleza? E é isso aí, bora pras partidas. E eu tô no Pixel Client, antes que perguntem. Eu não sei se o barulho tá bom, tipo, do mouse, mas e tal. Mas é isso aí, mano, bora logo pras partidas que eu tô enrolando muito aqui. É isso, fiquei com a partida e eu já voltei, mano. Então eu já volto na partida e, sei lá, espero que gostem do vídeo. Tchau.